Oi pessoal, tudo bem? Hoje eu estou aqui com mais um vídeo, mas esse vídeo eu quero pedir uma coisa para vocês, por favor. Quem souber fazer slime sem cola, por favor, mandem, escrevam aqui nos comentários como fazer, porque assim eu quero fazer e vou testar cada um deles, mas só que tem que ser sem maisena, sem água buricada, sem bicarbonato de sódio. Então tem que ser bem simplesinho para mim poder fazer e ver alguns tipos como que fica. Então, era só isso que eu queria pedir para vocês. E mais uma coisa também, por favor, se inscrever no canal, ativar o sininho das notificações e para receber todos os vídeos novos. E deixar o seu like, que a minha meta de likes é 70 mil likes. Então capricha no like aí. Tchau!